Não perca o controle. Se bem que o preço que essa loja está colocando é para você ficar maluco mesmo. Olha só, é moda jovem, moda infantil, não é isso, Guaraci? Exato. Fabricação própria. Fabricação própria. E a gente vai mostrar para você pantalona de viscose. Você vai me falar por quanto? R$6,50. Nem eu acreditei. R$6,50 em todas essas estampas, gente, com elástico. Você vai aproveitar. Preço muito bom aqui na Controle, que é a loja número... 1215. 1215. Qual o telefone, Guaraci? 229-7741. Venha correndo, mas perca o controle, sim, leve muita coisa, porque o preço está bom demais.